Olá pessoal, namastê, muita paz. Professor, os extraterrestres são espíritos? O senhor mesmo disse em uma palestra uma vez que todos os extraterrestres que nos visitam já estão mortos. Isso é verdade? Eu falei isso numa conferência em Curitiba, cara, num congresso internacional em Curitiba, a maior pedrada. Só faltava me apedrejar. Porque os ufólogos de linha materialista eles não acreditam em vida após a morte. São materialistas. Então eles não acreditam na natureza espiritual nossa. Como é que eles podem acreditar na natureza espiritual do ET? Então a visão que essas pessoas têm de ter é de uma raça alienígena que evoluiu tecnologicamente e cientificamente em um outro planeta e vieram para cá em naves avançadas e estão chegando agora pela primeira vez, explorar o planeta, tal. Como se nós fôssemos agora num outro planeta, encontrássemos uma civilização e ficássemos explorando, exatamente como o filme Avatar. Né? Vou lá, vou conquistar aqueles mortos, tudo, né? raça primitiva, idade né? da pedra, né? com arco e flecha. Eu venho com essa tecnologia, arma, detono, tudo, tudo que eu precisar que eu roubo. Né? Vocês são fracos, são bandidos, e vou explorar esse planeta. Né? Então, essa sempre foi a visão que o cinema americano passou. E não podia ser diferente que o cinema americano vem de uma sociedade materialista, decadente. Eles vão construir o ET a sua própria imagem e semelhança. Nós construímos ETs a nossa própria imagem e semelhança. E por isso sempre construímos ET bélicos que vêm aqui nos invadir. Porque nós sempre invadimos os outros países, estamos em guerra. Então nós construímos ETs a nossa imagem e semelhança né? guerreiro, invasor, mal. Nós não conseguimos conceber uma sociedade em plena paz, em pleno amor, em pleno desenvolvimento, numa outra realidade, que não seja essa que a gente vive. Né? É difícil para o ser humano imaginar uma sociedade maravilhosamente perfeita, de seres avançados, evoluídos, né? que já transcenderam a matéria e não existem mais nesses corpos mortais. Né? Estão vivendo em corpos superiores e esses corpos superiores não necessitam, né, de tanta uh, restrições como essa matéria existe. Essa matéria não foi projetada para viajar no espaço, mas o espírito é projetado para viajar e fazer grandes viagens Mas essa matéria não é muito boa para a gente fazer isso, não, tá? Ok? Então nós temos que sempre pensar em nós, o que acontece após a nossa morte. Será que chegará um dia em que nós não reencarnaremos mais na matéria e passaremos a evoluir e avançar somente como espíritos das dimensões astrais superiores? Vamos supor que esse dia chegue e nós nunca mais vamos habitar a matéria e estamos em planos avançados e nós vamos pegar uma nave e vamos viajar para outro planeta em espírito. E quando chegamos lá em espírito... Como que o cidadão desses outros planetas vamos encarar? Será que eles vão saber que nós somos espíritos? Ou nós precisaremos materializar e adensar para aquele povo primitivo acreditar que existe vida em outros planetas? Não é verdade? Então vocês precisam mudar a forma de ver os ETs. Comigo é muito fácil, porque eu sou um médium desde muito tempo, e os espíritos estiveram ao meu lado, da mesma forma que os ETs em espíritos, sempre estão do meu lado. Então, para mim, é muito fácil entender a natureza espiritual dos ETs. Mas, para o americano, é a coisa mais difícil do mundo. Os materialistas, os professores universitários, a situação piora muito. Então, eles são materialistas, né? nunca acreditaram numa realidade de vida após a morte. Então, eles não vão aceitar o ET após a morte também. É né? a existência de uma natureza espiritual dos ETs. Então, essa é o que eu chamo de ufologia avançada. Uma ufologia que a gente saiu do primário da ufologia do disco voador da matéria e estamos discutindo questões muito mais avançadas sobre a natureza do ET. Vídeo mais. Assine nossa plataforma de streaming e ajude-nos a compartilhar essa ideia. Onde muita gente poderá estar acessando nossas palestras, nossas conferências. Aí, pessoal. Namastê.